Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso ateliê. Eu sou Irene Sarranheira e no nosso Trick Dicas de hoje vamos aprender a fazer essa linda lareira para Barbie. Essa lareira é muito bonita, super fácil de fazer e ficou muito fofinha aqui na sala da Barbie juntamente com os presentes. Fique conosco e acompanhe o passo a passo. Para fazer a nossa lareira vamos precisar de uma caixinha de cartão. Eu estou utilizando essa daqui, que é de barrinha de cereais, fica perfeita para o nosso projeto. Ela tem aqui essa abertura, vou recortar aqui. Vou deixar assim, que essa é a parte de dentro. Eu imprimi esse padrão aqui de tijolos, essa vai ser a parte de dentro da nossa lareira. Este vai ser o fundo da nossa lareira. É só colar aqui dentro, vamos pôr aqui dentro da caixinha de cereais. Vamos pôr o padrão aqui dentro, assim, para fazer a parede da lareira. Eu vou colar aqui. Pode usar cola quente, cola branca, cola bastão, cola que você tiver. Então vamos começar por montar a nossa pequena lareira. Já recortei essa parte aqui. Vou fazer o fundo com esse padrão de tijolos. Você pode usar a cola que você tiver aí. Tá aqui. E agora vamos fazer o fundo da lareira com o mesmo padrão. Vou dobrar o papel assim, porque quando ele abrir lá dentro, ele vai ficar assim e dar o aspecto que eu quero, que é um aspecto arredondado. Vou colar aqui ao centro. Olha que lindo. Já tá toda encapadinha por dentro, aqui. Agora eu vou utilizar este papel para fazer a parte de fora, para encapar ela por fora. Vamos recortar. O excesso de papel, aproveito para fazer aqui, ó, parte de cima. Aqui do lado. Se vocês quiserem, pode utilizar cola branca ou outra cola que tiver. Eu uso cola quente porque eu gosto de usar cola quente. Eu acho ela mais prática e mais rápida. Mas se você não tiver cola quente, pode fazer com qualquer outro tipo de cola. A nossa lareira já tá toda encapadinha, tá muito linda. Agora eu vou colar aqui alguns arabescozinhos para dar mais relevo e umas florinhas. São arabescos e florinhas feitas com caixa de leite. É muito fácil de fazer também. Nós temos vídeos aqui no canal ensinando a fazer esses arabescos e essas florinhas. Se vocês não souberem onde tá, comentem aqui embaixo que eu deixo-vos o link, ok? Dá um aspecto mais romântico a peça. Olha que amor. Tá super bonita. A lareira tá pronta. Agora é só colocar lá na casinha da Barbie. Tá super bonita. Olha o pormenor das florinhas e o arabesco. Aqui esse papel com uma espécie de relevo. Assim. E lá dentro o papel com a imitar tijolo. Tem aqui a lenhazinha da Barbie para colocar na lareira. E vou colocar lá na casinha para vocês verem como vai ficar bonitinho a casinha da Barbie. É esse o nosso Trick Dicas de hoje. Aprendemos a fazer esta lareira para Barbie, super bonita, já tá aqui na casinha com a lenha lá dentro, tudo fofinho. Ficou muito linda essa lareira. A Barbie adorou. Tá aqui os nossos presentes, a árvore de Natal. Fizemos essa árvore de Natal também, muito bonita. E os presentinhos, as caixinhas de presente para Barbie. Olha que amor. Super fofinho. No vídeo de hoje aprendemos a fazer a lareira para decorar a sala. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar fotos pormenorizadas desse outro trabalho lá no nosso blog. O link está aqui embaixo na descrição para vocês verem. Se quiser aprender a fazer essa árvore de Natal ou as caixinhas de presente, temos várias caixinhas. Essas aqui, compridinha. Essas, quadradinha. Essa daqui.
Assim. Fizemos vários presentinhos para Barbie. Super fácil de fazer. Se quiserem aprender a fazer essas coisinhas, ou mesmo os quadrinhos, comentem aqui embaixo, deixa a vossa opinião, ela é muito importante para nós. Se quiser ver algum outro projeto da Barbie também, deixa aqui embaixo a sua opinião. Super beijinhos, até o próximo vídeo.